O homem é um animal insatisfeito. Convencido da sua inteligência superior, não deixa de ter a fase de amadurecimento maior, o que o torna especialmente vulnerável. Procura cada vez mais conquistar território para as suas atividades vitais ou não. Hoje, nem o ar nem o mar escapam à sua depredação, sendo os seus habitantes relegados para um segundo plano, se não eliminados. Existem, no entanto, ainda regiões da Terra onde a invasão tem sido menor pela sua distância ou inacessibilidade. Desertos imensos, zonas montanhosas, ilhas desertas e longínquas, ou escarpas abruptas, podem ainda oferecer proteção a algumas espécies já quase extintas em outras áreas. Em Portugal, somos privilegiados pela posição do país no extremo oeste da Europa, onde os ventos carregados de poluição e detritos dificilmente chegam e onde o solo acidentado oferece habitat para espécies em recessão no resto da Europa. Existem ainda regiões, como as margens acidentadas de alguns rios, onde o homem não chega com facilidade e onde nidificam aves que estabeleceram o seu último baluarte. As horas e horas de viagem que demoramos a chegar ao local das nossas filmagens, embora penosas, são a garantia da sua distanciação de outros homens de intenções bem diferentes. Os rios portugueses que fazem fronteira com Espanha possuem geralmente grandes escarpas de xisto e outras rochas, de vegetação típica da paisagem, com árvores como a azinheira e o sobreiro, e espécies da zona temperada mediterrânica. Esta vegetação tem vindo a ser ameaçada pela plantação maciça de eucalipto, que para além de modificar a paisagem, destrói o subbosque típico daquelas regiões. As zonas fronteiriças ibéricas são regiões geralmente despovoadas, sendo esse despovoamento uma grande vantagem para todas as espécies animais que aí vão encontrar refúgio. Os veados e javalis atravessam com facilidade os cursos de água que servem de fronteira, e aves, como as águias reais, águias de Bonelli, garças, perdizes, grifos, abutres do Egito e cegonhas negras, escolhem os recantos mais inacessíveis para ir fazerem os seus ninhos e procriarem.
de todas as espécies citadas, a cegonha negra, Cicónia nigra, é das mais raras na Europa. Ave da mesma família que as suas congêneres brancas, mais conhecidas, tem, no entanto, para além das diferenças de plumagem, vários pontos que a distinguem da cegonha branca. Os hábitos migratórios e algumas zonas de invernada em África são semelhantes. No entanto, a cegonha negra plana menos, batendo as asas mais fortemente. Não está, portanto, tão dependente das correntes térmicas do ar. Como se alimenta principalmente de peixes e batráquios, está mais ligada às zonas com cursos d'água. É muito menos gregária que as outras cegonhas, encontrando-se quase sempre só, não cria em colónias, mas aos pares. É muito mais tímida que as outras cegonhas, evitando a proximidade do homem. Nesta região, escolhe plataformas no xisto ou árvores para construir o seu ninho. Depois da chegada a Portugal, em fins de fevereiro ou março, reocupa os ninhos dos anos anteriores, adaptando-os com musgos frescos, ervas ou folhas. Cada ninho chega a medir 1,5 metros de diâmetro e é construído por ambos os sexos. O ninho é o centro da atividade social durante a época da nidificação. Longe dele, as aves parecem ignorar-se mutuamente, o que sucede com certa frequência. Normalmente, é a fêmea que precede o macho na chegada ao ninho, quando não chegam juntas. Uma vez estabelecidos os casais, e depois das cópulas, a cegonha põe geralmente 4 a 5 ovos brancos, que vão ser chocados por ambos os progenitores durante cerca de 30 dias. As atitudes de defesa do ninho contra eventuais agressores, que incluem outras aves, são muito mais agressivas que as da cegonha branca. Tivemos a sorte de poder ver e filmar uma jovem cegonha negra a sair do ovo.
Durante os primeiros 15 dias, em que os pequenos cegonhos ainda só têm uma penugem branca, um dos pais fica sempre de guarda ao ninho, sendo apenas afastado para a aproximação de intrusos. O outro adulto vai buscar os alimentos, que regurgitados vão alimentar os filhos, que chegam a comer por dia cerca de 400 gramas de peixe ou de rãs. Ao contrário da cegonha branca, a negra tem as cordas vocais bem desenvolvidas, podendo emitir sons de chamada, para além do bater de bicos típico de todas as cegonhas. Os juvenis piam para chamar os pais, que de algum modo, ainda que por vezes inaudível para nós, respondem. Um mês depois do nascimento, começam a crescer umas penas negras nas pontas das asas.
contrastando com a farta plumagem branca que recobre agora o corpo dos cegonhos. Os seus bicos mudam de cor para negro. Só quando atingirem o estado adulto, ele ficará vermelho vivo. O corpo das jovens cegonhas negras vai pouco a pouco ficar coberto de penas pretas e luzidias à medida que elas vão atingir o desenvolvimento e preparar-se para os primeiros voos. Como sucede com outras aves, os cegonhos fingem-se de mortos ou paralisados quando perturbados no ninho antes de poderem voar. Esta é a sua única defesa. Quando nos aproximamos do ninho, para podermos filmar os pormenores, as duas mais velhas lançam-se em voo. As mais novas, que ainda não tinham ensaiado as suas capacidades, não tentam voar. O instinto diz-lhes que poderiam morrer afogadas no rio abaixo do penhasco. Alguns dias depois, as jovens, já totalmente aptas para iniciarem o longo trajeto de regresso à África, vão migrar por etapas lentas, seguindo o mesmo padrão migratório da cegonha branca. As aves do oeste da Europa vão para a África Ocidental. As de leste seguem mais para este, para o Sudão e países vizinhos.
A cegonha negra é uma ave extremamente ameaçada no Ocidente Europeu. Devido à sua raridade, na Europa, ela já só se encontra na Península Ibérica, na Polónia e países limítrofes, os ninhos são procurados por colecionadores ilegais de ovos e por caçadores pouco escrupulosos a soldo de parques zoológicos, para além dos depredadores usuais. As zonas onde nidificam deveriam ser especialmente protegidas e patrulhadas, o que nem sempre acontece. Noutras filmagens feitas na zona, há 2 anos, assistimos à destruição de um ninho e vimos 2 aves mortas, afogadas no rio. A continuar a depredação, um dia, a cegonha negra será mais uma ave extinta em Portugal e todos ficaremos mais pobres. Thank you.